com certeza já participou muitas vezes, né, aqui para casa, já disputou aí, a competição no qual a nossa cidade já conquistou alguns títulos. Esses são a Taça do Cacau. Alguém se lembra da Taça do Cacau aí? Maracá já conquistou a Taça do Cacau e fazendo histórias também como conquistando o título intermunicipal em 1990. A nossa querida Maracá já também esteve com certeza fazendo parte aí, conquistando o intermunicipal em 1990. De lá para cá tivemos algumas participações, né, e retornamos agora em 2019. Graças a Deus, a nossa seleção já está fazendo parte, né, vai estar disputando também o intermunicipal e vocês, jogadores, com certeza vão estar se apresentando com grande qualidade no futebol da nossa querida Maracá. A Liga Desportiva de Amadores Maracaense está completamente irregular. Maracás é uma seleção que tem tradição, já foi campeão de intermunicipal, foi campeão de Copa do Cacau, tem outros títulos. E nós precisamos fazer a união, né, do desportista de Maracás, de todos, para poder a gente voltar a ser o que era antes no futebol, no cenário do futebol baiano, porque Maracás revelou muitos jogadores, entendeu? O campeonato municipal está aí, tem muitos jogadores que a gente vê que tem potencial, então é preciso que tenha realmente o campeonato municipal e a seleção de Maracás está no intermunicipal, que é um grande avanço, já participou do campeonato Intervale e tal. E nós temos hoje essa parceria com a prefeitura de Maracás, através do diretor de esporte Ligeirinho, entendeu? E a gente está aí buscando a melhoria do futebol, do futebol maracaense. E a gente quer de verdade mesmo voltar ao que era antes, voltar a produzir jogadores, né? A revelar jogadores. E você sabe que Maracás aí está no cenário e tem muitos jogadores despontando, jogadores indo para time profissional e tal, sem ter esse campeonato, sem ter a seleção de Maracás intermunicipal. Eu acho que com isso agora as coisas hão de melhorar. A seleção de Maracás 90 foi campeã invicta, né, do intermunicipal de 90. E ela tinha jogadores sensacionais, bons jogadores. Foi feito um trabalho muito profissional e buscamos naquela época jogadores de muitas cidades, de outros estados, Minas Gerais, Alagoas. Então assim, veio muitos jogadores, mas acabou a maioria ficando jogadores de Maracás, que na época nós tínhamos uma seleção muito forte antes de ter sido campeã. E buscamos jogadores e as pessoas queriam vir, os jogadores queriam vir e outros profissionais para Maracás, porque sabia que era uma seleção forte, que tinha potencial, que tinha condição de ser campeão. Maracás entrou no intermunicipal em 90 para ser campeã e foi campeã no ano de 1990. Era uma grande seleção. No ano posterior, nós colocamos realmente a seleção de Maracás no intermunicipal e ficamos em quarto lugar. Naquela época foi uma iniciativa minha, porque como a prefeitura tinha apoiado a seleção em 90 e teve problemas depois, até político, o prefeito na época não quis colocar a seleção novamente. E aí nós nos reunimos, jogadores, e a gente colocou a seleção e fez novamente um bom papel. Não com a seleção como tinha sido a primeira, mas a gente fez o que pôde e não fez feio não. A gente ficou realmente em quarto lugar e foi, né, mostrar que Maracás realmente tinha condição de continuar. E no último ano que Maracás participou, tinha um time bom, mas infelizmente deu azar e saiu cedo, saiu muito cedo. E para chegarmos até aqui, onde estamos chegando, reunindo aqui com 43 atletas, é porque o futebol do Maracás nunca parou. Porque o que para é o que para mesmo. Tem gente que fala, o futebol de Maracás parou, Maracás não tem jogador. Como não tem? 43 jogadores e vamos ver quantos não ficaram, né, de fora dessa pré-lista aqui, essa convocação. Bom, pessoal, é com alegria, com amor, que eu me sinto honrado de estar aqui, porque vocês todos sabem meu orgulho de ter sido jogador da seleção do Maracás, a foto de campeão
eu estou para esse, graças a Deus, né? É um dos grandes orgulhos da minha vida. Ter sido campeão, terra municipal, jogando futebol pela seleção da minha cidade. Eu joguei em outras cidades também, mas fui campeão, graças a Deus, na minha cidade de Maracás. E esse orgulho eu quero que vocês tenham também, né? É, parabenizar ao prefeito, em primeiro lugar, o prefeito Sóia, que vai nos dar essa oportunidade, porque a liga sozinha não tem condição de passar pelo municipal. Porque já joguei vários anos, joguei em várias seleções, mas nada comparado à que chega a minha da seleção de Maracás. Por isso, eu falo para vocês que quando se assume e fala assim, vou jogar pela seleção de Maracás, pense direito, certo? Assuma um compromisso porque vai ser batalha. Certo? Vai ser batalha, vai ser trabalho, entendeu? Eu e tal, vamos ficar trabalhando o tempo todo para ajudar vocês o que for preciso. E se depender de mim, da minha pessoa, eu vou me disposto para ajudar vocês o que for preciso. Com vocês, vou deixar que eu com o Rafael. Boa noite a todos. Já que eu minha gratidão a Deus por essa oportunidade, como me concedida, para estar à frente da seleção de Maracás, devemos já falar aqui história da seleção de Maracás, campeão, então a gente realmente sempre com compromisso e também a responsabilidade também de diretoria. Já quero também estender minha gratidão aqui ao presidente da Liga, Elias, a Ligeirinho, ao Zé, ao prefeito, a todos envolvidos, né, para essa grande missão que é o Teto Municipal. Cada um vai saber do nosso compromisso, da nossa responsabilidade, e o que fez o meu vim aqui para Maracás foi essa confiança, aonde recebi o convite, José entrou em contato comigo, eu pude conversar com ele dia a dia, com o Ligeirinho, e ver realmente que eles, além do futebol, eles têm um compromisso que é de fazer as coisas corretas. Aí eu digo, a gente já está, já sai na frente de muitas equipes, de muitas pessoas, né, que vão ser as fontes, que vai estar no dia a dia. Então, isso para mim é muito importante. É a primeira oportunidade que eu tenho aqui me apresentar. Hoje estou jogando futebol profissional, onde tive a passagem aqui na Bahia, no Bahia, Vitória, até na Lagoinha, Bahia de Feira, Belense, ADJ, Cruzeiro. Também onde eu tive a passagem de Santa Catarina, onde eu tive o prédio de jogar com o Previ, Caxias, Figueirense, Marcílio, Brusque, Atlético do Vale, enfim, em Alagoas, 17 de Alagoas, Campinense, em Campina Grande, Rio Grande do Sul, São Luís, Santo Antônio, enfim, tive uma carreira vitoriosa como jogador, sou uma pessoa que gosta de seriedade, gosta de trabalhar, por isso que eu tive êxito como jogador de futebol profissional. Uma pessoa que tem um carinho especial nessa área de futebol, uma pessoa que fez um trabalho enorme para chegar onde nós estamos chegando agora, que é conseguir botar a nossa seleção inscrita no campeonato intermunicipal. Essa foi uma promessa que o prefeito fez no período de campanha. Sabemos que no primeiro ano é uma situação um pouco difícil, porque vai começar do zero. Ele já sabe quantos anos o Maracás teve que participar para chegar a ser campeão. A dificuldade que foi naquela época. E hoje ele sabe que é muito maior ainda, porque a prefeitura hoje ele tem várias dificuldades, principalmente financeiras, para fazer uma ajuda maior à Lidão. A Lidão hoje ela tem se virado no sentido de agarrar recursos, de fazer com que arranje parceiros, principalmente na nossa município, que é uma coisa muito difícil quando se está iniciando o trabalho, porque as pessoas tem sempre aquele um pé atrás para ajudar. Ele só gosta de ajudar com as pessoas que já estão, vamos dizer assim, na vitrine. Então, essa dificuldade, nós estamos enfrentando mais um jogo ligeirinho aqui. Está fazendo um trabalho excelente juntamente com a ajuda do Elias, com a ajuda do Osés e outras pessoas que estão aí à frente do trabalho, no sentido de conseguir com que as pessoas da nossa sociedade, principalmente da área cultural, que é o grande forte da produção de renda,
daqui do nosso município para que abrace esse projeto e com certeza, quando todos acreditarem que vai dar certo, com certeza vocês também vão sentir o resultado e isso aí vai trazer benefícios para todos nós. A gente, a forma que a gente trabalha, né, meu perfil de trabalho é uma equipe que vem a ter um compromisso com o trabalho, com o treinamento, que vem a ser uma equipe que tem compromisso em horário, em disciplina, para que a gente possa realmente ter êxito da competição. Acho que só assim a gente vamos ter êxito, é quando a gente encara as coisas com seriedade. Eu gosto da minha equipe vibrante em campo, equipe ligada. Temos tudo aí realmente, se eles ouvir nossa forma de trabalho, de pegar nosso trabalho. Estamos aqui realmente com esse perfil de trabalho, de muita seriedade, compromisso e mostrar que realmente Maracás é forte quando a gente realmente busca a perfeição no trabalho, na dedicação. A gente estamos aí para fazer uma grande competição aí no Intermunicipal 2019. Eu queria que você convidasse o torcedor para participar do Intermunicipal, para torcer pelo time que tem tradição. Nesse momento também, né, por ter uma oportunidade, e convido todos os torcedores para juntamente estar junto pela dificuldade que hoje as seleções se encontram e o prefeito da cidade de Maracás, a diretoria, presidente, enfim, todos se envolveu para que Maracás viesse estar ao Intermunicipal. Então vamos torcedor, enfim, comércio, os amigos que gostam realmente dessa seleção, vamos abraçar a causa e ajudar a seleção de Maracás, que tem tudo aí para representar bem a cidade de Maracás, chegar aí nas finais, que é o nosso objetivo, é conquistar o título de 2019, onde a gente vai trabalhar para isso. Então eu convido os torcedores para fazer parte conosco, abraçar a causa e todo mundo, cada um fazendo o seu papel, com a sua responsabilidade. Maracás tem tudo para fazer uma grande competição e o torcedor vai ser aí o nosso... nosso 12 jogador, no caso, tem 11, com mais torcedor 12. Ele vai ser um papel de suma importância que ele venha estar conosco aqui no Intermunicipal. Boa noite a todos. Quero aqui agradecer, né, a toda a população maracaense que fez parte aqui desse evento, desse projeto que está se iniciando. Maracás, né, de volta ao Intermunicipal 2019. Para mim é um motivo de muita alegria, prazeroso. Eu que sou um amante do futebol, né? Estamos aqui agora na frente da diretoria de esporte, né, da nossa cidade, com muito orgulho. Né, o orgulho que a gente se fala é por ser maracaense, é por fazer parte desse clima gostoso que é o futebol. Quero falar um pouco aqui do projeto, né, que é o Intermunicipal, projeto que almejamos desde o ano passado. Né, tínhamos vontade de participar, né, desde quando assumimos o cargo. No ano passado nós conseguimos colocar no Intervale, que foi um projeto maravilhoso, foi um início, né, eu acredito sim, um preparativo para chegar esse momento aqui, que é a concretização de Maracás participando do Intermunicipal 2019. O que eu quero aqui dizer para todos que estão nos ouvindo nessa noite é que, se depender de mim, vai ter muita dedicação, muita força de vontade. Acredito eu também que os jogadores passaram aqui vai ter muita vontade de vencer, vai ter muita dedicação nos treinos, né, muita seriedade. Então, assim, o que eu peço a toda a população, a partir desse momento que começa a viver esse clima, começa a viver o Intermunicipal, que é uma competição muito importante. Daqui pode estar saindo atletas profissionais com o Bahia, Vitória, e até clubes também do nosso Brasil. Então, torcedor, né, a partir desse momento, Maracás está oficializado no Intermunicipal 2019 e, com certeza, com o apoio de vocês, na arquibancada, nas ruas, nas rádios, né, torcendo e agradecendo, com certeza a gente vai longe. Valeu, muito obrigado, que Deus abençoe a todos por esse início de trabalho, que, confia em Deus, vai encerrar com um grande título em 2019.